E estou aqui com eles, Aline, João Marcelo e Léo, os grandes responsáveis por determinarem todas as batalhas. Eu quero saber de vocês o que vocês esperam dos finalistas nessa decisão. Hoje é a noite final, então eu espero que eles entendam isso e entreguem o melhor, porque vai ser uma chance só. Hoje eu espero o máximo de cada um. É tudo ou nada. A gente espera que o cara ali saiba dominar os monstros internos, né? Que eu acho que se resume em ansiedade, medo de fracassar, expectativa de não dar certo, né? Isso bloqueia a gente. Tem que chegar chutando a porta mesmo. Hoje, 10h30 da noite, chegou a hora de você aí de casa decidir. É só entrar no r7.com e votar. É a final do The Four!